Gêmeos. Estamos na cidade de Ariquemes, eu acho que sim, né? Eu acho que é a cidade de Ariquemes, né? Ah, meu Deus, mostra a cidade de Ariquemes. Deixa eu ver. Acho que quando quebrou, hein? Fui indo pra Porto Velho fazer fisioterapia. Fazer fisioterapia o quê, rapaz? Fazer tomografia.